O encontro do governador com os secretários de Estado do PDT, a bancada do partido na Assembleia e a direção da sigla ocorreu durante almoço servido no Galpão Crioulo. Foi a primeira reunião com Tarso Genro depois da decisão do PDT de deixar o governo. O PDT está deixando o governo não porque abandonou o governo. O PDT está deixando o governo não porque brigou com o governo, porque escolheu o seu próprio caminho. A nossa relação ela é respeitosa, equilibrada, madura e muito responsável. Por isso, essa responsabilidade vai ser manifestada com a nossa participação nas votações da Assembleia Legislativa. O governador, que agradeceu pelo trabalho dos secretários, sugeriu que a transição seja feita antes do final do mês. Eu propus a eles que a gente encerrasse essa transição até o dia 20. Então, provavelmente, a gente concentre no dia 20 a troca de secretários, porque agora eu vou dar uma consultada também nos demais partidos que compõem a coalizão e nas lideranças, né, do meu partido, para verificar as substituições. Tarso Genro falou ainda sobre como deve se dar a composição das pastas que vão ser desocupadas. O único compromisso que eu assumi até agora, aliás, foi uma proposta minha, nem foi um pedido deles, o PCdoB vai ocupar mais uma secretaria, porque o PCdoB está demonstrando uma afinidade programática muito forte conosco, né, está totalmente vinculado à candidatura da presidenta Dilma, né, e é um partido que também tem, né, uma forte base social. Né? Então o PCdoB vai ocupar mais um cargo de primeiro escalão. Por enquanto é isso que está definido.